com o lema estabelecido por seu Luiz de respeito, trabalho, dedicação, união e família, além do rigor e o carinho exigido por seu Luiz no cultivo das lavouras, buscando a cada safra colher frutos saborosos de qualidade superior. Sempre dispostos a dividir os seus conhecimentos, seus princípios humanísticos de honestidade, trabalho e fé, seu Luiz e Dona Maria construíram uma verdadeira irmandade, levando seus frutos que hoje alimentam milhões de pessoas no Brasil. A colheita nossa de tomate hoje, né, em média, a gente tem tirado aí em torno de 4 mil quilos por semana, né, na época de safra. Agora nós estamos no entre safra, né? Mas na época de safra a gente tem tirado em torno de 4 mil quilos por semana de tomate, né? E em torno aí de umas 40, 50 caixas de pimentão colorido, né? Também por semana.